United 62, cross 10 left, turn off the crossing, call 16.9 here. Cross 10 left, at the crossing, 16.9 United 62. Bom dia. Calgul 825, intermediária Baiano 0, baixo esquerda. Bom dia, Gol 825190, 20 grau 5 mais, ajuste no 0 no 5, 10 esquerda, pouso autorizado. Direção no 0 esquerda, 8225. Internacional, vento 881. Vento 120 grau 7, não é isso? Canada 90 straight ahead, locate on taxi Papa and contact ground 1269er. Take your Papa, Papa 129er, Canada 90. 1269er. 1269er, Canada 90. Esquerda, vento 1 no 0 grau 7 mais, ajuste no 0 no 5 na 10 esquerda, o pouso está autorizado. Autorizado pouso, pista 10 esquerda, vento 553. Quer ver? Tá, conta lá pra tu ver. Oito, 2, 5, nome variante da pista esquerda, e no solo 269. Segura, chama só 209, 8, 2, 5, obrigado, né? Gostou daqui, gostou? É 2459. Eu cheguei cedo porque aqui nas 9 horas. Na hora que eu vi o plano pra catar e
está autorizado, sinal visual 230. 3459 está autorizado pouso 10 direito, ajuste no 095, vento na centena com 5 nós. Pouso 10 direito, até 34. Paraguay 1304, line up and wait to runway 10 left. Line up and wait 10 left, 1304. 3553, libera a esquerda, chama solo 269, boa. Libera a esquerda, solo 269, boa, tá 3553. Estabilizado, sinal para trás. Gente 04, aguarde. Autorizado de aproximação do padrão solicitado, tem tráfego para iniciar a corrida. 1015 no ajuste, uma centena com 5 horas. Aeroporto 5, good morning. Arrebentamos de 04. Gente 04, assim que usar para tomar o controle. Gente, 04. Controle de 04, arrebentamos. Ainda na torre. Então 3459, cruza no zero esquerda, Paulo 269. Tudo no 050, 269. Vila Banfilina, linha tela, zero esquerda. Não tem nada zero esquerda, por favor. Está 397, cruza na zero esquerda, Paulo 269. Cruzando a 0 da esquerda, após 269, eu tá 397. Então 3301, chega o controle 129, decimal 75. Então 3295 serve.
132 também. Dá um 05. Alimento de acordo com a faixa, retorno ao controle 1, 2, 4, 5, 32 Grandão, né? Qual é esse ali? 787. 786. No grau 79, a gente chama agora no 5. Pouso, 10 no 5, não já chegou, no 383. Rapaz, esse aqui. A gente vê a envergadura da asa dele assim, ó, pra cima. É, envergadura, né? Aí quando ele pousa, aí baixa, fica normal a asa. Parece uma asa dessa. Cadê que eu ver aqui? Pronto, foi isso aí que eu andei da lata. Vamos descer aí, ó. Ele sai toda vez aqui de Guarulhos. Terça. Que é de terça pra Fortaleza, que ele sai um desse aí. É isso mesmo. Né? Sai. Sai pra Fortaleza, né? Sai pra Fortaleza um desse. Eu conheci que peguei, valeu, meu. Aqui, funciona por um piloto, né? Peguei. Foi não, pô, por causa da data. Acho que aí. Dá pra testar. Tô achando ele muito. Mas e esse tranco? Não... É, isso que eu tô tentando ajudar, mano. Tô tentando tirar esse tranco aqui.